música sacra, que é algo que não estamos habituados, sobretudo a maioria não está habituada a ouvir diariamente, com esta contextualização para assistir a um concerto faz todo sentido. Ai, foi uma mais-valia porque compreendemos realmente como nos comportar e a assistir ao concerto e a ouvir e portanto, o olhar foi diferente e o ouvir também. Foi uma mais-valia a nossa professora. Acho que vou melhor depois de ouvir este concerto. Acho que sim.